Fala galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite, independente aí do horário que você está assistindo o vídeo, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Então, galerinha, belezinha? Mais um vídeo para vocês, então. Galerinha, quero primeiramente pedir desculpas aí. Faz mais de 30 dias que a gente não posta um vídeo sequer. Pois é, galera. O retorno aí depois da virada de ano foi bem corrido na Transportes Grau, onde a gente tava fazendo contratações e tudo mais, bem corrido. E aí chegava em casa cansado para editar vídeo, tava complicado. Então, acabei não postando nenhum vídeo. Mas agora, na sequência, aí, teremos vários vídeos para vocês. Beleza? Fizemos uma viagem, ainda estou. Nesse vídeo aqui, nós estamos na viagem. Só que vocês vão ver lá no começo, lá como foi o começo, como partiu e tudo mais. O caminhão que nós estávamos viajando. Aqui, deixa eu ver se tem. Ah, esse aqui não tem. Tem sim aqui, ó. Conseguem ver? Não? Então, se não consegue, tudo bem. Mas vocês vão ver aí na sequência dos vídeos que caminhão que eu tô andando. Um caminhão top, hein? E então, galera, nesses últimos dias eu não acabei não postando vídeos, né? Então, vamos retomar as postagens, vamos retomar a nossa rotina aí de vídeos. Eu gravei vários vídeos para vocês. Vocês vão acompanhar aí por vários lugares, bem legal, tá bom? Outra coisa, que é este vídeo especialmente, é um vídeo que eu quero dedicar àquelas pessoas que foram lá nos nossos vídeos, naquela promoção que a gente fez, onde você comentava o vídeo, né? E o comentário que tivesse mais curtido, ele ia ganhar um brinde do canal e dos apoiadores do canal. E aí, vocês sabem lá, o Sérgio Pereira ganhou um brinde, ganhou o Jair Rodrigues, né? Ganhou o Rodrigo Godinho. Então, Rodrigo Godinho e o Jair Rodrigues mandaram vídeos, né, abrindo os brindes, e eu achei muito interessante. Eu, no final desse vídeo, eu quero compartilhar com vocês aí, eu quero que vocês vejam a satisfação deles estar recebendo. Eu fiquei muito feliz, é claro, por ter recebido um vídeo deles, né? Eles que não estão acostumados a fazer vídeos, mas fiquei muito feliz em receber um vídeo deles, com o carinho que eles têm pelo canal, o carinho que eles têm por tudo que eles... Durante o Rodrigo Godinho, tanto o Rodrigo quanto o Jair Rodrigues, durante muito tempo, galera, eles nos acompanharam aqui no canal, vem nos acompanhando e comentando nossos vídeos. E eu fiquei muito feliz até por ser eles, porque dois caras aí que muito tempo vem acompanhando, né? Então, uma satisfação muito grande. Sérgio Pereira também, novo no canal, mas também um cara, tenho o privilégio de conversar com ele mais vezes. Algumas vezes ele lá na empresa, ele trabalha na Transportes Grau, também tive o privilégio de conversar com ele, entregar pessoalmente os brindes. Então, uma satisfação muito grande. Galera, então assim, ó, estamos em viagem, estamos nesse vídeo exatamente, nós já gravamos vários vídeos. Então, a partir do próximo vídeo, vocês vão começar a ver os vídeos lá do começo da viagem. Onde foi que a gente carregou, que dia a gente saiu, por onde a gente andou. Então vocês vão acompanhar tudo aí no canal, tudo por onde a gente passou, por onde a gente tá passando, o que a gente tá fazendo. Depois desse vídeo aqui, eu vou continuar gravando. Então, esse vídeo eu já tô nos trechos, mas eu tô recapitulando um pouquinho para vocês o que tá acontecendo, mas principalmente mostrar o carinho aí por vocês inscritos e esses três caras, o tanto o Sérgio quanto o Rodrigo Godinho, o Jair Rodrigues. Eles representam a todos vocês que comentam nossos vídeos, que curtem nossos vídeos, eles representam vocês e eu fico feliz demais por isso aí, tá bom? Eu vou botar um trechinho ali para vocês verem, primeiramente o Rodrigo Godinho e depois o Jair Rodrigues na sequência aí, abrindo os brindes e falando o que eles estão achando, beleza? Então assistam aí e a gente volta depois dos vídeos. Opa! Bom, eu sou meio tímido, não sou muito bom na frente da câmera, mas gostaria de agradecer a esse brinde aqui do canal, do meu amigo lá, do meu xará, de tocar o Jardim 566.
a qual tive o prazer de receber essa bela cuia lá da DAF, do Barigui, a qual foi presenteado com o prêmio do sorteio do canal. A mesma veio uma cuia bomba, veio uma xícara personalizada do canal, muito satisfeito, bem bacana. E qual tive o prazer aqui de receber mais um copo do Loxom lá dos amigos lá em Chapecó. Então fico bem contente com o presente, com o brinde, tá? Com o reconhecimento lá de ser um fã inscrito. Estou bem satisfeito, tá bom? Um abraço. Espero que vai ter um excelente uso esses utensílios aqui. Espero que possa usar no meu próximo caminhão novo, novo que eu digo de empresa, tá? Que assim seja. Espero que ela vai ter uma grande serventia, tá bom? Obrigadão. Estou bem satisfeito e bem feliz mesmo, tá bom? Obrigado, um abraço. Amigo, boa noite, bom dia, boa tarde, boa noite, né? Como você fala? Olha aqui, ó. Cheguei do trabalho. Olha o que a gente está me esperando aqui, ó. Nosso presente. Caneca do canal. Com Deus de copiloto, vivo minha vida. 1 km de cada vez, 10 mil inscritos. Aê, Rodrigão. Agora, mais uma caneca. Grau limitada. Aí sim. Rodrigão, obrigado. Obrigado aos inscritos aí que curtiram o comentário. Obrigado a todos. Tamo junto. Fiquem com Deus. Um abraço a todos. Obrigado. Então, galerinha, espero que tenham curtido aí o Jair e o Rodrigo abrindo os brindes aí. Fiquei muito feliz em receber esses vídeos deles. É uma satisfação muito grande, né? Eles que representam a todos os inscritos do canal. Em breve a gente vai fazer mais alguns brindes. Eu quero fazer uns brindes bem legais. E aí, numa sequência, a gente fazer mais sorteios, poder mandar para sua casa, para você também ter um brinde do canal Jardim 566, beleza? Quero fazer camisetas, quero fazer adesivos, então quero mandar para a galera mesmo o que a gente tem. Vários brindes, mas isso vai ser daqui a um tempo. Vamos dar um tempinho ainda. Isso são projetos, coisas que eu quero fazer. Estamos desenvolvendo uma logo para fazer uma logo legal. Não sei se vamos usar essa mesma aqui. Eu sou apaixonado por essa logo que eu mesmo criei, que é a Estrela de Davi, né, com o J de jardim no meio, 566 e os ramos, né? Então, quero dizer que eu gosto dessa logo, mas temos a outra logo também, onde eu fiz bastante adesivos. E vamos ver se a gente desenvolve alguma coisa ou isso aqui, enfim, né? Quero dizer para vocês que o que for não importa, importa que vai ser sempre com carinho, com amor e um algo que vocês curtam também e que tem um significado muito grande, né? Não só para vocês, mas também para mim, sabendo que vocês estão adesivando seus veículos, usando camisetas, enfim, bonés do canal. Isso é uma satisfação muito grande, beleza? Obrigado a todos pelos mais de 13 mil inscritos que estão nos acompanhando. Uma satisfação muito grande em saber que tem mais de 13 mil pessoas que no momento ali perderam o seu tempo e colocaram um joinha, comentaram ou se inscreveram no canal. Isso é uma felicidade muito grande para mim. Deixa eu mostrar para vocês aqui do lado, ó. Vou dar um. Ó, aí galera. Aqui tá o note. Olha lá, já tem um vídeo ali, tá?
que a gente vai fazer edição ainda. Então, bem legal o vídeo, ó. Deixa eu mostrar para vocês que eu estou aproveitando o momento aqui que eu estou parado para fazer umas edições. Eu estou com um probleminha, galera, no meu editor. Eu não estou conseguindo juntar aqueles vídeos que a gente faz com duas câmeras, a câmera frontal e a outra câmera pequenininha, a imagem pequena minha, falando com vocês. Eu não estou conseguindo juntar, mas vou dar um jeito ali, vou colocar. Mas o meu programa deu problema ali. Vamos ver se alguém consegue me ajudar. Vou falar com o pessoal lá dos técnicos, algum técnico conhecido meu aí, para ver se me dá uma força e ver se eu consigo resolver esse problema. Mas quero ver se daqui hoje eu vou postar esse vídeo. E daí uns dias já vamos postar, começar a postar os vídeos da viagem, beleza? Galera, uma satisfação muito grande ter vocês. Obrigado por nos acompanhar em mais esse vídeo. Quero desejar a todos um feliz dia, uma feliz noite. Que Deus esteja abençoando fortemente a sua vida, a vida dos seus familiares. Você que está na boleia, você que está no seu trabalho, você que está de férias na praia, na fazenda, não importa onde, você que está trabalhando, né? Você que está de folga. Enfim, não importa, mas que Deus esteja abençoando tanto você quanto sua família fortemente, que esteja colocando coisas boas na sua vida, beleza? Um abraço a todos e fui!